Presença nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera por aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Onde é que está o vivo da TV Assembleia? Presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício da senhora Paula Maria Nasser Cury, subsecretária de Assessoria Técnica Legislativa da Secretaria de Estado da Casa Civil e de Relações Institucionais, prestando informações relativas ao requerimento 5.446 de 2016, de autoria desse deputado, informando que, atendendo a critérios técnicos para distribuição de recursos humanos no âmbito da Polícia Militar, foram designados 1.726 soldados para fins de reforço ao efetivo nas unidades do interior do Estado. Ofício da senhora Adriana Branco Cerqueira, secretária municipal de Assuntos Institucionais e Comunicação Social da Prefeitura de Belo Horizonte, prestando informações relativas ao requerimento 8.446/2017 e 8.447/2017, de autoria desse deputado e dos deputados Antônio Carlos Arantes e Tadeu Martins Leite, informando que nos diversos deslocamentos das viaturas motorizadas da Guarda Municipal, o patrulhamento preventivo das UPAs é realizado mediante ponto base e passagens periódicas, inclusive na UPA Leste, e que o efetivo que realiza essas rondas será cientificado a fim de intensificar a fiscalização nesses pontos. Ofício do senhor Alexandre Araújo Mota, secretário adjunto da Secretaria Nacional de Segurança Pública, da Secretaria Nacional de Segurança Pública prestando informações relativas ao requerimento 9.367/2017, de autoria do deputado e do deputado Antônio Carlos Arantes, acusando o recebimento do vídeo contendo explanação do senhor Henrique Nogueira Macedo, promotor de justiça do Ministério Público, e do pedido de providência para alteração da legislação penal. Ofício do senhor Bruno Ferreira Costa, subsecretário de Assessoria Técnica Legislativa da Secretaria de Estado da Casa Civil e Relações Institucionais, relativos ao requerimento 10.159/2018, de autoria desse deputado, informando que o Centro Socioeducativo de Passos já foi inaugurado dia 3 de maio de 2018, cujas atividades começaram a ser desempenhadas normalmente visando atendimento dos adolescentes na região. Não tem nenhuma convocação, não? Requerimento 10.225/2018, de autoria desse deputado, informando que os recursos necessários para a execução de melhorias estruturais da unidade da Polícia Militar e da Polícia Civil, que compõem a região integrada de segurança pública de Uberaba, foram solicitados à Câmara de Orçamento e Finanças da Secretaria de Estado da Segurança Pública. Requerimento 10.473/2018, de autoria desse deputado, prestando informações sobre a execução de emenda parlamentar destinada a kits de aquisição de kits para destacamento da Polícia Militar. Cadê esse ofício? Cadê esse ofício? Ofício do senhor Paulo Henrique de Urzeda Mota, superintendente da 4ª Superintendência Regional da Polícia Rodoviária Federal, prestando informações relativas ao requerimento 10.345/2018, de autoria desse deputado, informando que é feito diariamente em diversos horários o patrulhamento do trecho da linha 3212 entre Betim e Belo Horizonte. Todavia, a Polícia Rodoviária Federal não dispõe atualmente de efetivo. E o deputado João Leite? Deputado João Leite. O senhor Paulo Henrique de Urzeda Mota informando que atualmente a Polícia Rodoviária Federal não dispõe atualmente de efetivo policial para a realização do patrulhamento de aproximadamente 6 mil quilômetros de rodovias federais sob sua responsabilidade. Ofício do senhor Jadson do Bom Sucesso Rodrigues, vereador da Câmara Municipal de Caeté, prestando informações relativas ao requerimento 10.673/2018, de autoria do deputado, informando que a Câmara Municipal de Caeté tomou as providências que estão ao seu alcance necessária à prestação, à proteção, à vida e à integridade física do vereador Jair Alex Magalhães e sua família. O presidente se acusa recebendo as seguintes proposições, das quais foram designados como relatores. Projeto de lei 4914/2018, em turno único, deputado Paulo Guedes. 5086/2018, em turno único, deputado João Magalhães. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, compreendo a discussão e votação de proposições, dispensa a apreciação do plenário. Presidência passa a presidência dos trabalhos, ao deputado João Leite, para a votação dos requerimentos. João Leite. É, segunda fase. Então. Dá conta aí, João? Assumindo comando dos trabalhos, coloco em votação os requerimentos número 11.072/2018, 11.076/2018,
e 11.132 de 2018, todos do deputado Sargento Rodrigues. Em votação os requerimentos. Senhores deputados que os aprovam, permaneçam como se encontram. Estão aprovados os requerimentos do deputado Sargento Rodrigues, a quem retorna o comando dos trabalhos, ele, presidente da Comissão de Segurança Pública da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. Agradecemos ao deputado João Leite. Requerimentos em turno único de autoria da Comissão de Direitos Humanos, 11.065. Em votação, requerimento, senhores deputados, com a própria permanência com 50, aprovado. Requerimento em turno 1, de autoria do deputado Emidinho Madeira, 11.078. Em votação, requerimento, senhores deputados, com a própria permanência com 50, aprovado. Requerimento 11.180, 2018, em turno 1, de autoria do deputado Coronel Piscinini. Em votação, requerimento, senhores deputados, com a própria permanência com 50, aprovado. Requerimento 11.185, 2018, em turno único, de autoria da Comissão Extraordinária das Mulheres. Em votação, os requerimentos, senhores deputados, com a própria permanência com 50, aprovado. Passa-se a terceira fase do dia, compreendo a discussão e votação de proposições da comissão. A presidência passa a presença do trabalho do deputado João Leite para que possamos ler os requerimentos de minha autoria. Tem a palavra, Vossa Excelência. Primeiro requerimento, deputado que o subscreve, requer de Vossa Excelência os termos regimentais. Sejam entregues em reunião dessa comissão os votos de congratulações destinados aos policiais militares pela operação realizada em Lagoa Santa. Segundo requerimento, deputado que subscreve, requer de Vossa Excelência os termos regimentais, seja encaminhada ao juiz da 12ª Vara Federal em Curitiba, pedido de providência, para que seja reconsiderada a decisão de que autorizou a instalação de esteira e ergômetro, que é a entrada de aparelho do tipo iPod, na sala onde o senhor Luiz Inácio Lula da Silva cumpre pena na sede da Polícia Federal, naquela localidade, conforme parecer do Ministério Público Federal. Outro requerimento, o deputado que subscreve, nos termos do artigo 100, seja realizada audiência pública da Comissão de Segurança Pública para debater junto ao Corpo de Bombeiros Militares do Estado de Minas Gerais as condições estruturais da Escola Estadual São Bento, nessa capital, tendo em vista a instalação de central de LP logo abaixo de uma das salas de aula, local bem próximo ao metrô, o que compromete a segurança dos alunos diante do iminente risco de explosão, em que pese a existência de laudo indicando a necessidade da interdição local, as atividades educacionais continuam sendo realizadas. Salienta-se, ademais, que a mesma recomendação de interdição foi dada em virtude da existência de uma árvore no pátio da escola. Outro requerimento, seja encaminhado à Governadoria do Estado e à Secretaria de Estado de Administração Prisional pedir providência para que sejam destinadas novas viaturas com compartimento de segurança pública ao presídio Santa Rita de Sapucaí, em substituição aos veículos, então, disponíveis, que não possuem mais condições de uso, requer na condução de custodiados. Também que seja encaminhado ao Governador do Estado, pedido de providência, para que sejam destinadas novas viaturas com compartimento de segurança ao 6º Pelotão da Polícia Militar, sediado no município de Santa Vitória. Também que seja realizada audiência pública da Comissão de Segurança Pública para debater com a presença do atual chefe da Polícia Civil, doutor João Tarcísio Neto, e da ex-chefe da corporação, doutor André Vaquiano, o teor do áudio exibido pela Rede Record no último dia 20 de junho de 2018, assim como pelo portal R7, que noticia o envolvimento de integrantes da instituição e agentes políticos em negociatas quanto ao suposto aparelhamento político da PCMG. Também... Esses são os de minha autoria. De minha autoria são esses. Estão em votação os requerimentos, deputado Sargento Rodrigues, cada um por sua vez. Senhores deputados que os aprovam, permaneçam como se encontra. Estão aprovados os requerimentos. Retorno o comando dos trabalhos ao presidente da Comissão de Segurança Pública da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, deputado Sargento Rodrigues, a quem peço a palavra pela ordem, se não tivermos mais nenhum requerimento a ser lido. Peço, Vossa Excelência, que aguarde um segundo. Pois não. Requerimento, deputado Sarinho Citrocel, deputado que a gente subscreve, requer de Vossa Excelência, seja realizada a audiência por dessa comissão para debater a segurança pública nos municípios de Santo Antônio do Rio Abaixo, Carmese, Conceição do Mato Dentro, Dom Joaquim, Ferros, e também do Mato Dentro, Morro do Pilar, Passa Bem, Santa Maria do Itabira, São Sebastião, Serra do Cipó e demais cidades circunvizinhas na Estrada Real. Em votação, requerimento, senhores deputados, com a própria permanência com 50, aprovado. Requerimento, deputado Dalmo Ribeiro Silva, seja formulado voto de congratulações com o prefeito municipal de Extrema, Sr. João Batista da Silva, pela formatura de 750 alunos da 5ª série das escolas municipais e particulares no programa PROERD, Programa Educacional de Resistência às Drogas, aplicado em parceria pela Administração Municipal e a Secretaria de Educação e a Polícia Militar do Estado de Minas Gerais. E quero ainda seja dada ciência dessa manifestação ao prefeito municipal, senhor João Batista da Silva, conforme endereço constante. Em votação, requerimento, senhores deputados, com a própria permanência com 50, aprovado. Requerimento, deputado Agostinho Patrus Filho, deputado que subscreve, requer de Vossa Excelência, conforme o regimento interno, seja formulado voto de congratulações com a terceira sargento Sara Camila de Matos Simões,
pelos relevantes serviços prestados no distrito de São Sebastião das Águas Claras, Nova Lima. Requer ainda que seja dada ciência dessa manifestação o Tenente Coronel Washington Mendes Pereira, do 5º Pelotão, 1ª Companhia Independente, da 3ª RPM, bem como ao Comandante-Geral da Polícia Militar, com sede nessa cidade administrativa. Peço assessoria que complete os termos do requerimento, considerando aqui, acrescentado aqui o termo ao Comandante-Geral da Polícia Militar, ciência. Presidência, em votação, requerimento, senhores deputados, com a própria permanência, com 5 votos, aprovado. Presidência, passa a palavra ao deputado João Leite, pela ordem. Obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Saudar também o deputado Duarte Bechir, todos que acompanham essa reunião da Comissão de Segurança Pública. Estamos recebendo aqui, deputado Duarte Bechir, uma grande liderança do Norte de Minas, João Pinho, presbítero da nossa igreja presbiteriana já há 57 anos. Ele é o construtor do Colégio Presbiteriano, do Colégio Cristão de Salinas, e grande líder da área ruralista em Salinas. E eu queria pedir ao senhor presidente que concedesse um tempo, uma palavra ao senhor João Pinho, mais conhecido como Sozinho. Deputado Sargento Rodrigues, solicito aí no Pinga Fogo que a palavra seja concedida ao senhor João Pinho. Ele traz um relato da questão da violência no norte de Minas, líder ruralista no norte de Minas. Só pegar o requerimento de novo, que eu aprovo aqui. Queria que o senhor concedesse a palavra. Deputado João Leite, pela ordem. Para que a gente não seja amanhã cobrado, conforme as fases regimentais, nós estamos ainda na terceira fase da ordem do dia. Pois não, presidente. Estou com um requerimento aqui, deputado Eduardo Bechir, que nós aprovamos, é apenas um pedido de informações ao governo do Estado, considerando a emenda parlamentar de autoria desse deputado de R$1 milhão, que foram destinadas à compra de 200 kits para os destacamentos da Polícia Militar. O requerimento já foi aprovado, só que eles mandaram resposta de outro assunto, e não do requerimento propriamente dito. Então, eu vou solicitar aqui, para que a gente possa aprovar novamente o novo requerimento, e eu passo a presidência do trabalho ao deputado João Leite para que eu possa fazer a leitura desse requerimento. Tem a palavra, Vossa Excelência. O requerimento, novamente, conforme havia proposto o requerimento 10.473, o presidente dessa comissão apresenta o seguinte requerimento. Requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Segurança Pública, SESP, pedido de providência para que seja executada com a maior brevidade possível a emenda parlamentar apresentada pelo deputado Sargento Rodrigues, por meio do ofício 976/2017, no valor de R$1 milhão, cuja finalidade é a aquisição de kits compostos de televisão, geladeira, fogão e micro-ondas destinados a 200 destacamentos da Polícia Militar de Minas Gerais para as regiões 8ª, 11ª, 12ª e 15ª região da Polícia Militar. E que também seja informado à Comissão de Segurança Pública, sobre a execução da emenda parlamentar, conforme já mencionado do requerimento anterior. Este é o requerimento, senhor presidente. Em votação, requerimento. Senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Está aprovado o requerimento. Devolvo o comando dos trabalhos ao deputado Sargento Rodrigues, presidente da Comissão de Segurança Pública da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. Presidência, passa a palavra pela ordem ao deputado Duarte Bechir. Presidente, deputado Sargento Rodrigues, deputado João Leite, membro permanente dessa comissão, eu queria aqui, antes de me ausentar, dar as boas-vindas ao senhor João Pinho, que terá a oportunidade no Pinga Fogo, como é de costume dessa e de outras comissões, receber os convidados. Mas antes de sair, senhor João Pinho, dizer da alegria de poder recepcionar o senhor aqui, vindo de tão longe, de uma área do Estado que a gente sabe das suas riquezas e tradições, e o senhor, com toda certeza, além de estar lá fazendo um trabalho de evangelização, conforme o João Leite já relatou, tem a oportunidade de visitar a Assembleia, numa comissão também que é muito atuante e que tem um membro, o deputado João Leite, que é muito respeitado e querido, não só pelo seu trabalho na Assembleia, mas também por ser um homem de Deus e que prega e que dá bons exemplos a toda Minas Gerais e a nós, deputados estaduais. Eu queria dar as minhas boas-vindas, pedir desculpa, a gente está em outra missão aqui também na Assembleia,
mas antes de me ausentar, justificar a minha ausência a partir de agora, mas registrar as boas-vindas ao senhor, está aqui em ótimas companhias, o deputado Sargento e o deputado João Leite, e que possa voltar outras vezes, que a gente tenha novas oportunidades de estar juntos. Seja bem-vindo, muito obrigado pela presença, deputado João Leite, deputado Sargento, quero justificar a minha ausência nesse momento. Muito obrigado. Agradecemos as palavras do deputado Eduardo Bechi, agradecemos também a sua presença, que nos possibilitou o quórum para aprovação de requerimentos que se encontrava em pauta, e passo a palavra deputado João Leite. Conseguimos inclusive aprovar aquele requerimento, nós vamos poder inclusive ouvir na próxima, já vou combinar com Vossa Excelência hoje mesmo uma data, já pedi à assessora Flávia Pinheiro, a gente já marcar aquela audiência que é muito importante, considerando a gravidade daquele áudio que foi exibido pela Rede Record e o portal R7, contendo uma fala do chefe da Polícia Civil, doutor João Otacílio Neto, onde ele conversa com outro delegado de polícia, mas parece que ele está tratando de algum assunto envolvendo uma articulação criminosa. Isso é muito grave, muito grave. Ele conversa com outro delegado, marca reunião com um deputado desta casa, fala em nome do secretário, do ex-secretário da Casa Civil, Odair Cunha. Portanto, é algo inadmissível. Essa audiência será marcada agora, ainda hoje, com a aquiescência da agenda de Vossa Excelência, porque nós precisamos ouvir aqui a doutora Andréa Vaquiano, nós precisamos aqui convidar o senhor Odair Cunha, o deputado federal, como agente político, precisamos ouvir aqui o doutor Elson de Sá Bernardes, me parece que é isso que é o nome adequado, e o senhor João Otacílio Neto, que por telefone tratou um assunto de Estado como se ele estivesse conversando e tramando alguma, eu diria... golpe. Alguma articulação dizendo que uma unidade policial não poderia ficar na mão de A ou de B ou C, que tinha que ficar conosco. Então, nós estaremos fazendo essa audiência pública. A presidência agradece a presença do senhor João Pinho, que é membro da Igreja Presbiteriana. O senhor é muito bem-vindo aqui, e principalmente sendo trazido pelo nosso colega deputado, e tão respeitado, o deputado João Leite, que é nosso um grande batalhador aqui na Comissão de Segurança Pública. Eu tenho orgulho de tê-lo trabalhando aqui conosco, né? Nós já estamos 20 anos exercendo mandatos juntos, divergimos em alguns pontos, mas 99% convergimos. 99%. Então, eu fico muito feliz do senhor ter chegado até a casa através do gabinete dele. Presidência, passa a palavra ao senhor João Pinho, membro da Igreja Presbiteriana. O senhor tem a palavra. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a Deus essa oportunidade maravilhosa de estar aqui na frente dessa Comissão de Segurança Pública. Eu, matuto, lá do norte de Minas, queria falar com vocês sobre a nossa segurança no meio rural. O nosso meio rural, os jovens têm saído do meio rural e ficam nos velhos. Os velhos não estão podendo ficar no meio rural por causa da violência. Ele recebe o salário dele do SUS e vem os bandidos, toma deles quase tudo. Está tudo querendo mudar da roça. A roça está ficando vazia por causa disso. Inclusive, há uns tempos atrás, todo sujeito da roça tinha o direito de ter uma armazinha dentro de casa. Hoje, sabe que o sujeito não tem nada, já vem, pega de mão beijada o pobre e mete o couro nele ainda, o sujeito não tem mais liberdade de morar no que é dele. Eu achava para mim que nós precisávamos ter mais um respeito, inclusive o povo do Brasil todo. Há pouco tempo atrás, teve um plebiscito a respeito de arma. Quem ganhou foi os que eram a favor de arma em casa. Mas ninguém respeita o direito popular do povo. Acabou. Há pouco tempo atrás, meu vaqueiro tinha uma espingardinha de cano de guarda-chuva. A polícia passou lá,
E falou, vocês têm uma armazinha? O senhor entregou até essa espingardinha de cano guarda-chuva. Aqui, eu não estava andando com ela, estava dentro da casa dele guardado. Meus amigos, nós precisamos ter compaixão desse povo, do mato, das regiões atrasadas. Eu agradeço a vocês a oportunidade dessa, de eu poder falar aqui nessa comissão, porque nós nunca tivemos essa oportunidade. E hoje a gente tem essa oportunidade. Eu queria falar para vocês, eu moro em Salinas. Salinas não tem um batalhão, Taiobeiras tem. Taiobeiras tem uma violência de fazer dó. Lá deve ter mais de 80 policiais, Salinas tem 20 e poucos. Salinas não tem o tanto de crime que Taiobeiras tem. Cidade está tudo arrasada. Olha, vocês que vão votar nessas leis novas, ajuda o homem do campo, não é para andar armado, não, para ter uma espingardinha dentro de casa. Se um bandido chegar lá, ele sabendo que tem uma arma, ele respeita mais. Porque lá a polícia não vai lá para a roça, olhar a casa da casa. Você precisa ter uma armazinha. Eu acho para mim que vocês, como liderança, olha para a gente, que ninguém quer espingarda ou qualquer, para banditismo, não, quer é para um pai de família, para ele ter direito de pôr respeito à sua casa. Porque aqui para nós, eu falo com vocês que eu já fui assaltado na minha casa. Eu vendi um posto de gasolina e os bandidos souberam que eu tinha vendido, achou que eu tinha dinheiro em casa e eu não tinha, e foi lá, me agrediu, quebrou minha perna, bateu minha mulher e tudo. Eu vou contar para vocês, isso não é coisa boa, não. Quem já passou por isso sabe a dificuldade que tem. Por isso, vocês que são os nossos representantes, olha para nós com carinho. Se quiser fazer outro presbítero, faz para vocês verem. O povo brasileiro quer que cada um tenha direito de ter uma arma em casa. Isso eu acho que é um dever nosso, nós temos que olhar para o povo. Se a maioria quiser, é a maioria que manda. Por isso eu queria pedir o apoio seus aqui da segurança pública. Olha para a gente, no meio rural, ter direito, se vier um cachorro doido, por exemplo, em sua casa, você não tem nada para poder atirar nele. Eu acho que é mais do que justo deu o direito de ter uma arma em casa. Eu te agradeço muito essa oportunidade, porque a gente nunca teve uma oportunidade dessa de falar pelo povo. É o povão que quer isso. Muito obrigado. Presidente, agradece o senhor deputado, João Pio. Passa a palavra ao deputado João Leite. Não, apenas ressaltar algo na fala do senhor João Pinho, a questão de Taiobeiras e Salinas. Taiobeiras tem um batalhão da Polícia Militar, deputado Sargento Rodrigues. E o que ele está trazendo para nós é muito sério. Explosão de caixa eletrônico. Nós estamos falando de municípios, Salinas e Taiobeiras, são municípios de grande extensão territorial. O efetivo de um batalhão em Taiobeiras é de 80 policiais. E o de Salinas, que é deve ser um pelotão, uma companhia, 20 policiais, deputado Sargento Rodrigues. Então, cada depoimento na Comissão de Segurança Pública desmente a propaganda oficial do governo, que não tem problema de violência em Minas Gerais. Imagine o clamor de um homem do campo pedindo segurança, pedindo para ter pelo menos uma arma. Não tem efetivo da Polícia Militar, não tem segurança nenhuma, que ele tenha condição de pelo menos se defender. Salinas, e ele falou do problema de Taiobeiras. Taiobeiras está mais violenta ainda, com explosão de caixa eletrônico, e tem um batalhão da Polícia Militar em Taiobeiras. Um efetivo de... Companhia. Companhia. Isso. Então, é companhia com 80, o efetivo 80, e Salinas, mais ou menos, inclusive, 20 policiais. Deputado João Leite, pois não. A título de contribuição, este deputado destinou à companhia de Taiobeiras duas emendas, uma no valor de 60 mil... E é bom que o senhor João Pinho agora saiba disso. A construção do vestiário novo da companhia de Taiobeiras, inclusive porque não havia banheiros femininos, com a chegada de policiais militares do sexo feminino, a emenda destinada por este deputado, no valor de 60 mil. O major, à época, veio aqui agradecer e acabou levando mais 30 mil de emenda. E nós compramos toda a aparelhagem, né, o número de aparelhos necessário, mínimo, para a instalação da academia de musculação na companhia de Taiobeiras. Na cidade de Salinas, nós também destinamos emenda no valor de 50 mil, que foi para a reforma e ampliação da quadra poliesportiva do pelotão de Salinas. Em Salinas, nós temos um pelotão,
na cidade de Itaobeiras nós temos uma companhia. O senhor tem razão. Em que pese não ser batalhão, que talvez é, que são denominações, é que a gente que é do ramo que compreende melhor, mas o senhor tem razão. Aquela área, a última vez, deputado João Leite, nós anunciamos um áudio das mulheres falando da explosão lá em Salinas, de caixa eletrônica. Eu exibi esse áudio de uma senhora, da janela dela, dizendo o que estava acontecendo na cidade de Salinas. E eu até provoquei os deputados da base de governo. O deputado Tadeu Leite, que é deputado daquela região, provoquei ele no dia, dizendo que, infelizmente, o governo do Estado vem esfacelando. Pediria, deputado João Leite, com a saída do deputado do Arpexi, que o senhor e o senhor João Pinho pudessem sentar aqui. Eu fico mais bem, do ponto de vista do calor humano, senhor João Pinho. O senhor senta aqui à minha esquerda e o deputado João Leite aqui à nossa direita. Aqui. Tá. Deputado João Leite, nós exibimos esse áudio lá do ocorrido em Salinas, uma situação gravíssima, e os policiais, dois policiais de madrugada acuados, dois policiais apenas, sequer puderam chegar no local das explosões, tiveram que aguardar as explosões. Portanto, eu queria dizer que, infelizmente, senhor João Pinho, o governo do Estado, o governador Fernando Pimentel, vem esfacelando todas as políticas públicas desse Estado. Todas. E a área de segurança pública não é diferente. Para o senhor ter uma noção do que nós estamos falando, em apenas 2 anos, quando a gente compara o último ano do governo anterior, o último ano, 2014, a Polícia Militar teve um decréscimo na rubrica custeio. Custeio. O que é custeio? Os termos utilizados pela administração pública. Custeio para pagar água, luz, comprar o cartão de impressora, o papel A4, a água do destacamento, do pelotão, da companhia, a troca de óleo da viatura, uma manutenção na viatura, a compra de um pneu novo. Tudo isso eles chamam de custeio. Quando a gente compara 2014 com 2015 e 2016, o governo Fernando Pimentel retirou 230 milhões de reais apenas da Polícia Militar. Da Polícia Civil, na rubrica investimento, que é investimento, chamada rubrica investimento, é a construção de novas delegacias, é a compra de armamento, compra de viatura, compra de computadores, que são, a gente chama de despesa de capital, são bens mais duráveis, dura mais tempo. Então, esse a gente chama de despesa de capital, investimento. Nessa rubrica, apenas da Polícia Civil, eles decresceram 70 milhões de reais. O sistema prisional, o governo demitiu 3 mil agentes penitenciários. E é por isso que os presos agora da facção criminosa PCC estão botando terror em Minas Gerais. Então, eu queria dizer para o senhor o seguinte: esse governo não só retirou recursos da área da segurança pública valiosíssimos, esse governo desestruturou a chamada integração das forças de segurança pública, que foi outro ponto que o governo Anastasia vinha construindo de forma brilhante, que era a integração das duas polícias. A comunicação, o planejamento, através de reuniões, através de uma série de articulações para que avançassem a melhoria da prestação de segurança. Esse governo veio e esfacelou tudo. Tudo. Então, os prejuízos, quem está sofrendo, deputado João Leite, é o cidadão na ponta da linha. É o senhor João Pinho, que, preocupado lá com Salinas, com Itaiobeiras, porque ele viu e ele assistiu de madrugada e tomou conhecimento das explosões, deixando a polícia, inclusive, refém. A polícia sob ataque, fogo cruzado, de armamento pesado. Então, infelizmente, senhor João Pinho, é isso que nós estamos vivendo aqui em Minas Gerais. Um governo completamente alheio aos problemas do cidadão, as políticas públicas completamente esfaceladas. Agora, para piorar essa situação, o que nós estamos acompanhando? Quase 3 anos
quase 3 anos que o governo está parcelando o salário dos servidores. O senhor imagina que o senhor é soldado, sargento, tenente da Polícia Militar, delegado, investigador, escrivão, e o senhor recebe em 3 parcelas. O senhor, como pai de família, como é que o senhor consegue controlar o orçamento? O senhor precisa pagar a compra do mês, a água, a luz, a prestação do carro, da casa, prestação da escola dos filhos. Então, estão se abatendo, deputado João Leite, estão se abatendo um desânimo no servidor. E aí, como é que o servidor presta bem um serviço ao senhor que está lá na ponta da linha? Então, tudo isso vem acontecendo durante o governo de Fernando Pimentel do PT. Um desastre. Agora, se fosse só na área da segurança pública, um problema localizado, é ruim, é péssimo. Mas não é só lá. Na área da saúde, um desastre. Na área da educação, um desastre. Ou seja, infelizmente, um governo completamente perdido. E o pior, o cidadão, o deputado João Leite, que está nos assistindo pela TV Assembleia nesse momento, e que muitas vezes não sabe, né, porque não consegue acompanhar o mundo político, o mesmo governador que está destruindo essas políticas públicas, que tem que chegar ao cidadão, essa prestação de serviço, é o mesmo governador que aumentou os impostos de 12 para 18% numa canetada em um decreto, de 12 para 18% a alíquota de ICMS. Mais de 180 produtos. Ele aumentou 50%. Então, o senhor tem aqui, a alíquota do imposto era 12%. Ele aumenta mais 6% e vai para 18%. Ele aumentou em 50% a alíquota de mais de 180 produtos que tinha sido baixado pelo governo anterior. Ele aumentou. Agora, dentre esses produtos, ele aumentou dos remédios. E o senhor, que é uma pessoa com a idade mais avançada, o senhor sabe o que significa isso. Minha mãe tem 83 anos. Eu sei o quanto de remédio ela necessita. Aumentou do remédio, do material escolar e material de construção. Desses 180 produtos, eu vou falar esses 3, porque a gente sabe que é de grande necessidade para o cidadão. Então, além disso, inclusive eu quero dizer para o senhor que tanto o meu pai como a minha mãe são de Salinas. São de Salinas. Então, o senhor vê na comissão certinha. Né? Eu estava esquecendo desse detalhe. As minhas tias ainda estão lá. O senhor Modesto Soriano, meu tio. A dona Ana Madureira, né, minha tia, mora lá ainda. Né? Meus primos, meus tios, minhas tias, residem ainda na cidade de Salinas. Então, eu queria dizer para o senhor que esse governo aumentou mais de 180 produtos. Ele aumentou, num único projeto de lei, a alíquota de ICMS da energia elétrica, de 18 para 25%. Mais de 30% ele aumentou. E agora, durante a greve dos caminhoneiros, o que a população de Minas Gerais não sabe, deputado João Leite? A população de Minas Gerais não sabe. Os caminhoneiros fizeram greve para reduzir o imposto do diesel. O imposto do diesel aqui em Minas Gerais é 22,5, sendo que 7,5 é do governo federal e 15% é do governo do estado. Então, ficou caladinho, não falou nada. Deixou a greve acontecer, não falou um A. O senhor tem ideia, para o cidadão aqui nos entender e compreender melhor, a alíquota do ICMS do álcool em Minas Gerais é de 19,3%. Do governo federal, é 3,3%. 16% é da alíquota do ICMS, é estadual. 16%. Da gasolina, só para finalizar essa parte, a alíquota de imposto é 44,9%. Desse imposto, 13,9% é do governo federal. 31%, vou repetir para o cidadão ouvir, 31% do imposto embutido no litro de gasolina em Minas Gerais é imposto ICMS, imposto estadual. Nós só perdemos para o Acre. Mas o Acre tem razão, a logística, a distribuição, deputado João Leite, até chegar lá no Acre,
justifica até um imposto mais alto. Mas Minas Gerais, nós temos uma refinaria aqui, ó, em Betim, que fica a cerca de 22, 23 quilômetros daqui da Assembleia, que é a refinaria Gabriel Passos. 31% só de imposto da gasolina. Ele aumentou os impostos todos, tomou os 5 bilhões dos empréstimos, dos depósitos, dos particulares, e não governa, deputado João Leite. Senhor João Pinho, o senhor ainda é morador de Salinas? Nasci, criei lá. Agora tem uma coisa. Ou o senhor nasceu lá em... Lá... Não, eu não estou precisando de esmola para Salinas, estou precisando de condição de trabalho. Pois é. Agora o senhor imagina, o senhor anda pelas ruas, o senhor entra em qualquer lugar, porque o senhor é um homem de bem, uma pessoa honrada. O governador de Minas Gerais, Fernando Pimentel, em 3 anos e meio de mandato, ele nunca andou pelas ruas de Belo Horizonte. Medo de ser chamado de corrupto e de ladrão. Medo. O senhor já viu um governador que não anda, não tem coragem. Ele saiu daqui, pegou o avião do governo e foi num shopping center, um shopping famoso, só de grife famosa, de roupa cara, de gente rica, lá em São Paulo, shopping Iguatemi. A pessoa, quando viu ele lá, pegou o celular, gravou um vídeo, chamou ele de ladrão, de bandido e corrupto, que ele roubava em Minas Gerais e ia gastar lá. Essa é a situação do governador que nós temos sentado na cadeira lá. Então, eu queria dizer para o senhor que nós vamos aqui, através da iniciativa do deputado João Leite, ele já, inclusive, pediu assessoria da consultoria para a gente reforçar aqui o policiamento na cidade de Salinas, reforçar, inclusive, com a Polícia Civil e a Polícia Militar. Ele já pediu a consultoria que elabore os requerimentos. O senhor terá toda a atenção aqui, e aqui essa comissão o senhor tem voz. A voz do senhor vai ecoar a Salinas. Inclusive, eu vou pedir à minha assessoria que já levante quais foram os requerimentos que nós fizemos direcionados à cidade de Salinas com relação a reforço de efetivo, para que o deputado João Leite possa reforçar esse pedido através da sua iniciativa. Com a palavra, o deputado João Leite. Obrigado, presidente, deputado Sargento Rodrigues, essa recepção a essa pessoa tão querida por todos nós, cristãos, um homem que tem a vida dedicada a Deus, dedicada às pessoas, um benemérito da história de Salinas e recebido dessa maneira, e vejam que ele não está preocupado apenas com Salinas, está preocupado com o povo que mora no meio rural, hoje totalmente abandonado por este governo, o povo de Itaiobeiras. Então, quero agradecer essa recepção dada a ele e essa iniciativa, agradecer a professora Harmonia, está ali já preparando o requerimento, e na próxima reunião, senhor João Pinho, nós estaremos votando esse requerimento, que inclusive já está pronto aqui, será assinado por mim e pelo deputado Sargento Rodrigues. Os deputados que ele subscreve requerem a Vossa Excelência seja encaminhado ao comandante-geral da Polícia Militar de Minas Gerais e a chefia da Polícia Civil de Minas Gerais, pedir de providência para aumentar o efetivo policial dos municípios de Salinas e Itaiobeiras, bem como determinar o envio de viaturas, munições e coletes à prova de balas disponibilizados aos policiais militares e civis. Eu já estou assinando, deputado Sargento Rodrigues também assinará, e na próxima reunião estaremos aprovando esse requerimento. Então, sua vinda de Salinas até Belo Horizonte já rendeu frutos, viu, obrigado, senhor João Pinho? Deputado João Leite, eu queria agradecer e pedir à TV Assembleia que fizesse aqui um foco aqui maior na presidência. Eu queria fazer aqui um apelo, deputado João Leite, e Vossa Excelência aqui do nosso lado. Amanhã, dia 28 de junho, às 14 horas, nós teremos uma audiência pública aqui na Comissão de Segurança Pública para debater os desvios criminosos do IPSM e do IPSENG, da ordem de 3 bilhões de reais apenas do IPSM, e que tem causado, deputado João Leite, transtornos enormes, consequências gravíssimas na vida dos servidores públicos, sejam civis ou militares, com corte de convênio, com hospitais, clínicas, médicos, dentistas, laboratórios. Então, você que está em casa nos assistindo pela TV Assembleia, deixa a preguiça de lado, venha exercer cidadania, venha participar amanhã, dia 28 de junho, às 14 horas, aqui na Comissão de Segurança Pública.
venha participar, venha exercer pressão política em cima do governo. Estão convocados para essa audiência pública o secretário de Fazenda, José Afonso Bicalho, o secretário de Planejamento e Gestão, Elvésio Magalhães, e o diretor-geral do IPSM. Todos estão convocados, ou seja, não foram convidados, estão convocados. Então a sua presença amanhã, você que é policial civil, policial militar, bombeiro, agente penitenciário, sócio educativo, porque nós vamos aproveitar para também poder cobrar, deputado João Leite, o pagamento do quinto dia útil e também a reposição das perdas inflacionárias, 4 anos sem a reposição, que já chega a casa dos 25%. Então amanhã, dia 28 de junho, às 14 horas, nós contamos com a sua presença e dos seus familiares. Tragam todos para a grande audiência pública que vai ocorrer amanhã, dia 28, às 14 horas, aqui na Comissão de Segurança Pública da Assembleia. Eu queria, deputado João Leite, parabenizar a Vossa Excelência mais uma vez pela feitura do requerimento, senhor João Pinho, né? A minha mãe que nasceu lá em Amparo do Sítio, que o senhor deve saber onde é, que na época não era emancipado, depois virou Rubilita, então ela nasceu lá. Eu estava tentando lembrar aqui o nome do distrito à época, chama Amparo do Sítio. Mandar um abraço para o meu ex-colega na Assembleia, deputado Pegues Ferreira, foi meu líder na Assembleia e é médico hoje lá em Rubelita. O senhor João Pinho veio trazer essa notícia para mim e eu, inclusive, fiz um contato com o deputado, o ex-deputado Pegues Ferreira lá em Rubelita, atendendo a população de Rubelita. Também, deputado João Leite, aproveitar e mandar um abraço também para o Zé Prates, que, depois de tanto tempo do PT, falou assim, não dá não, não aguento isso aqui não, vamos embora. E era prefeito do PT, quando veio apoiar o mais competente, o mais preparado, o professor Antônio Anastasia. Falou, não dá para mim não, esse povo não gosta de trabalhar não. Então, veio apoiar o professor Anastasia. Para o senhor tomar conhecimento, o deputado João Leite já formulou o requerimento, que seja encaminhado ao comandante-geral da Polícia Militar e o chefe da Polícia Civil, pedido providência para aumentar o efetivo policial nos municípios de Salina e Itaiobeira, bem como determinar o envio de viaturas, munições e coletes à prova de bala disponibilizados aos policiais militares e civis. Então, nós não temos quórum, que é no mínimo 3 deputados, na terça-feira nós aprovamos o requerimento e depois eu vou pedir a assessoria, antes do senhor sair, para que pegue, inclusive, o contato do senhor para que seja enviado cópia do requerimento. Ou então, aliás, a assessoria do deputado João Leite, na verdade, a assessoria do deputado João Leite, desculpe, para que seja encaminhado cópia do requerimento. Pode ser a sua assessoria. Pode. Mesmo, né? Pode ser a pode, sua mesmo. É a sua também. Claro. Deputado João Leite, indaga, Vossa Excelência, deseja fazer mais alguma consideração. Não, agradecer e dizer da nossa constante preocupação com a situação dos servidores no Estado de Minas Gerais. Quando Vossa Excelência, deputado Sargento Rodrigues, estava convocando todos os servidores aposentados, fiquei lembrando de minha mãe. Aposentada e viúva de policial. Então, eu estarei presente também, acompanhando, interessado, porque esse desvio criminoso do dinheiro dos servidores públicos do Estado de Minas Gerais, que é para o atendimento dos servidores, atendimento na saúde, é lamentável. Então, nós estaremos presentes também, aqui representando os servidores do Estado, especialmente minha mãe, que, como Vossa Excelência lembrou bem, com 86 anos já, precisa dos medicamentos e o governo simplesmente esquece. E é lamentável ver a imprensa dar espaço para o líder de governo e não dá para a oposição. Não dá para a oposição. É lamentável que isso aconteça. Dizer que é a oposição a culpada, depois de 4 anos. O PT quer dizer que é oposição, nós não governamos. Quem governou 4 anos, Minas Gerais, foi o PT e abandonou a população. Aqui está um líder do norte de Minas dizendo que eles estão vivendo lá, a falta de segurança pública. E teremos amanhã aqui os servidores públicos mostrando a indignação deles a um governo que abandonou o servidor público, abandonou o aposentado. Parabéns, deputado Sargento Rodrigues. Estaremos presentes amanhã às 14 horas com Vossa Excelência. Eu queria fazer aqui um desabafo em nome da população brasileira, deputado João Leite, em nome de todos os brasileiros sérios e honrados desse país, em repúdio à segunda turma do STF,
o senhor ministro Gilmar Mendes, Ricardo Lewandowski e Dias Toffoli expediu ontem o alvará de soltura do condenado há mais de 30 anos, Zé Dirceu. Também anulou a busca e apreensão no apartamento da senadora Gleisi Hoffmann e mandou soltar também um assessor do Partido Progressista. Uma vergonha a segunda turma do STF na figura dos três ministros que aqui citei. O povo brasileiro está indignado com a atitude de uma postura que vai de encontro aos anseios, à vontade e ao povo trabalhador deste país. Uma vergonha. Nota zero à segunda turma do STF na figura desses três ministros. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária. Suspende, cancela, Miguel? Hã? Cancela a reunião extraordinária de 11 horas e 45 minutos. Determine a lavratura da ata e encerra os nossos trabalhos.